A Vestme, ela foi fundada em 2019 por mim e pela Mariana. Nós somos melhores amigas. Você é minha amiga desde pequena. E a gente sempre teve uma paixão muito forte por moda. Eu e a Dani, minha sócia, tínhamos vontade de criar o que a gente queria usar. Eu sou Daniela Martins, eu tenho 26 anos e eu sou uma das fundadoras da Vestme. Então, em 2019, a Mari me chamou e perguntou se eu não tinha interesse de abrir uma marca de t-shirts com ela. Então, eu super topei na mesma hora. A gente começou a marca com foco em camisetas e depois a gente evoluiu para calças, vestidos, shorts. Meu nome é Mariana Verezel Abras, eu tenho 26 anos, sou uma das sócias da Vestme. Eu sou responsável pelo marketing da empresa e também pelo comercial. O foco da Vestme são roupas muito confortáveis, com uma modelagem incrível e atemporais. O foco é você conseguir usar a roupa tanto dentro de casa, para você ficar mais confortável e ao mesmo tempo mais chique, tanto para trabalhar, quanto para ir para um jantar, para ir para uma festa. Então a gente foca em ter modelagens diferenciadas que dá para usar em qualquer tipo de lugar. É só você fazer a combinação certa com as peças que a gente lança. A gente sempre faz coleções que se conversam, então a nova coleção ela conversa com a coleção antiga. Se eu tivesse que descrever em uma palavra, é versatilidade. A gente fez questão do produto ser impecável, só que a gente pecou na administração. Porque a gente não colocou desde o início um sistema, a gente não sabia a importância que era. O sistema da Bling foi praticamente a virada de chave do nosso negócio. Foi quando a gente conseguiu ter controle sobre tudo. Tem um controle de estoque perfeito, um controle de faturamento perfeito. Através do Bling, nós temos todas as nossas vendas concentradas em um só lugar. Isso é muito importante para a gente, porque a gente vende muito pelo e-commerce, mas a maior parte das nossas vendas são através de outros canais. Então, todos os nossos clientes compram de forma online, nós não temos lojas físicas. A nossa estrutura hoje fica em Belo Horizonte, mas a gente vende para o Brasil inteiro. É uma das coisas que o Bling também ajuda muito a gente na questão dos relatórios, eu sei para onde eu estou vendendo. Primeira coisa que eu faço no meu dia, quando eu começo a trabalhar, é abrir o meu computador e entrar no Bling. Eu vejo todas as vendas, o que que a gente precisa despachar, o que precisa faturar de nota, a gente faz também tudo pelo sistema, é muito fácil e muito simples. Os relatórios me ajudam muito na produção, o que eu vou produzir, em questão de cores, o que está saindo mais. Eu consigo otimizar o estoque, além do meu tempo, né? Ver o que eu preciso postar mais, o que postar menos nas redes sociais, né? Para dar uma alavancada nas vendas. E o Bling dá todos esses dados para a gente. O custo-benefício do Bling, eu acho, para falar a verdade, eu acho barato, perto de tudo que o sistema proporciona. Integramos também no nosso sistema. O Bling conta, a maior parte das nossas vendas é direcionada a outro aplicativo. A gente consegue enviar um link sem pagar nada para o cliente e ele decide como ele vai pagar, como vai enviar, tudo através desse link e eu já recebo na minha conta, eu faço transferência para a conta que eu precisar sem custo nenhum. Mais uma vantagem que eu tenho por ser Bling. Para eu gerir o meu negócio, eu dependo do Bling.